conhecer o Rio de Janeiro, você vai precisar de um carro para transitar. Já pensou da Zona Sul lá para Barra? É longe, não tem como. E, infelizmente, o transporte público não é dos melhores aqui no Rio. Mas hoje estou falando da região serrana do Rio, que fica mais ou menos a 1h30 daqui. E mais ainda, você vai precisar de um carro bom, novo, confortável. E eu estou aqui na Unidas para pegar ele de forma rápida, prática e ágil. Vamos lá pegar esse carro. Se tem uma coisa que Petrópolis conseguiu muita fama é com relação à produção de cervejas. Isso aconteceu em meados dos anos 30 até os anos 60, coisa que continua sendo produzida até hoje, e é por isso que eu vou levar vocês para conhecer a cervejaria mais antiga do Brasil. Vamos lá! Pessoal, estou aqui com o Gilmar. Primeiramente, muito obrigado. Esse eu sei que é um dos passeios mais recomendados a serem feitos aqui em Petrópolis. Eu sei que existe uma dinâmica para acontecer esses passeios, né? Essa visita não é nem uma visita técnica, é uma visita turística mesmo, né? Exatamente. A ideia é mostrar a cerveja, falar sobre a cerveja. Óbvio que durante a visitação você tem algumas informações técnicas, mas é mostrar a origem da cerveja, como evoluiu, as principais cervejarias, o desenvolvimento do nosso produto. Então, algo bem turístico, mas ao mesmo tempo instrutivo sobre o produto. E de fato é muito legal. Eu já fiz, dei uma voltinha antes para conhecer, para mostrar para vocês. E vocês mostram, vocês vão bem ao fundo mesmo. A cerveja tem mais de 8 mil anos e vocês conseguem, assim, resgatar a memória desde essa época, lá no Egito, né? Exatamente. Nós estamos aqui num ambiente que é um dos primeiros locais da visitação, onde você consegue ver a origem da cerveja. E aí passa para a evolução até os dias atuais, antes de começarmos a mostrar o processo. Então a ideia foi buscar realmente a origem para a pessoa conhecer de onde ela veio, hein? Vocês têm uma interação também tecnológica aqui, né? Exatamente. Em vários pontos nós temos algumas interatividades. Nesse aqui, por exemplo, você pode montar um brasão medieval, histórico e com o teu nome, né? Agora a gente está numa sala que conta a história da cerveja no Brasil, inclusive citando praticamente todas as marcas, as mais populares pelo menos, né? Exatamente. Como nós passamos pela história da cerveja, agora a gente vem aqui contando um pouco da cerveja do Brasil. E aí, além de contar a história, a gente tem alguns equipamentos, como você viu, né? Então esses equipamentos foram utilizados nesta fábrica aqui, quando ela estava funcionando nos anos 30, 40 do passado. O Gilmar está segurando aqui uma garrafa e ele estava contando sobre esse equipamento em específico, né? Exatamente. Como eu falei, equipamentos usados aqui nessa fábrica, esse arrolhador era utilizado nos anos 50. Era arrolhado um a um, vamos mostrar aqui a rolha, a famosa tampa, colocava a garrafa e aí você tinha que regular o posicionamento da garrafa e apertava esse pedal para que a tampa descesse e você tivesse a garrafa. Olha que sensacional! Uma a uma, milhares e milhares de garrafas sendo arrolhadas? Será arrolhadas, que é o nome? É a expressão que se utiliza. Agora aquele momento sensorial da nossa experiência aqui na visita à fábrica. Aqui atrás temos alguns cereais que são as bases das principais cervejas que tem no mercado hoje. Exatamente, nós temos aqui a amostra de alguns tipos de malte, aveia, outros tipos de cereais que são não maltados, que são utilizados na cerveja. Eu vou pegar aqui, enquanto a gente vai batendo um papo. Esse daqui, por exemplo, que eu peguei foi... Esse aqui é um malte de Pilsen. Pilsen.
Isso que é gostoso até, não é? É bom. Muito bom. E a gente procurou mostrar para o visitante os principais cereais que tem, para se ter uma ideia de como é feito e como é o processo todo da cerveja, dentro dessa sequência de histórica. Né? Bom, agora a gente volta no tempo. Eu adoro essas salas com os tonéis de cobre. Você estava me dizendo da época que acredita-se que já utilizavam esses tonéis, né? Exatamente. A gente acredita que a partir dos anos 20 esses tonéis já estavam aqui, esses tinas e cozinhadores, e foram utilizados até a fábrica virar um centro de visitação. Uma das coisas mais legais dessa planta é que tudo era através da gravidade, né? Exatamente. Nós tivemos aí no... A gente tem aqui, considera, 6 níveis de andares. Os cereais, o início do processo começava no último nível e ia descendo. Sensacional. Bom, a gente chegou no momento que conhecemos praticamente todo o processo da cerveja e estamos chegando na fase meio que final aqui do nosso passeio. A filtração é praticamente a última parte do processo, mas a gente tem uma parte que é muito importante, que é quando o nosso mestre cervejeiro degusta essa cerveja para colocar no mercado. Só que como ele não está aqui conosco, eu queria te convidar para nos ajudar nesse processo. Oh, você... que maravilha! Eu acho que eu fui mestre cervejeiro nas vidas passadas. Eu estou me sentindo tão à vontade. Vamos fazer o seguinte, eu vou degustar sim, mas primeiro vem você de casa que me acompanha há tanto tempo. Seja bem-vindo. Vamos ver se eu estou sabendo tirar um chope. Oh, que maravilha! Meu amigo Gilmar, muito obrigado pela visita, foi sensacional. Que é a maneira mais gostosa de terminar um passeio assim com um brinde a você aí de casa também. E na verdade você está degustando o nosso Chopp Weiss, mas não é o final da visita, ainda temos mais uma etapa e mais uma degustação. Oh, se estava bom ficou melhor ainda, agora sim. Então vamos para a penúltima etapa, porque ainda tem mais uma pela frente de degustação. Saúde! Quero chamar o Gilmar aqui. Gilmar, chega pra cá. Agradecer vocês dois, o Guilherme, o Gilmar, pela visita. Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha convencido vocês a fazer esse mesmo passeio que eu fiz hoje. Fiquei surpreso com tudo que eu vi e vocês estão de parabéns. Nós que agradecemos a visita aqui. Foi um prazer recebê-los, com certeza. Pelas ruas da cidade não faltam opções gastronômicas, com quitutes oriundos de culinária alemã, italiana e brasileira. Os cafés, confeitarias, bares e restaurantes mais contemporâneos oferecem diversidade aos turistas que lotam a cidade, principalmente durante a famosa temporada de inverno, quando aqui acontece o seu festival gastronômico. Mas independente da época, um bom vinho acompanhado de antipasto é sempre uma ótima combinação por aqui. E para você já ir se programando, eu vou colocar aqui uma noção de quanto eu gastei para realizar essa viagem. Então fique de olho aí na sua tela que eu vou falar alguns números. Começando com o número de dias que eu aconselho que você fique aqui para conhecer esse destino. A passagem aérea vai depender de onde é seu ponto de partida. No meu caso, eu saí de São Paulo e esses são os valores de ida e volta. A hospedagem. Transporte, nesse caso eu incluí o aluguel do carro e a gasolina que eu gastei para conhecer todos esses lugares. A alimentação, incluindo almoço e jantar para todos os dias.
E por último, eu somei o valor de todos os ingressos e passeios que vocês viram no programa de hoje. Tchanã! Então esse é o valor que eu consegui juntar para vocês. Mas como eu sempre digo, não existe lugar impossível de ser visitado, e sim falta de planejamento. Lembrando que esses são valores aproximados, tudo vai depender da época do ano que você vem para cá, o hotel onde vai ficar hospedado e até mesmo o tipo de passeio e os restaurantes que você pretende frequentar. Para quem quiser manter contato comigo, mandando dicas, sugestões, críticas, dúvidas, a melhor maneira é através do Instagram. É só digitar o meu nome, Rodrigo Ruas, facilmente você vai me encontrar. Lá no Insta eu faço histórias ao vivo durante as minhas viagens, então a gente tem essa oportunidade de bater um papo lá e vai ser o maior prazer te conhecer no Instagram. Tem também o YouTube com vídeos exclusivos, coisas que a gente não teve tempo de mostrar na televisão. Lá no YouTube você vai ter essa possibilidade de assistir. Eu espero que você tenha gostado do programa de hoje. Eu adorei Petrópolis. Espero também ter te ajudado na escolha da sua próxima viagem. Eu sou o Rodrigo Ruas e o seu próximo destino é a minha viagem. Até semana que vem. Tchau, tchau. Eu já estou aqui na Flórida, numa região que eu acredito que muitos brasileiros passam por aqui, mas não têm a menor noção da beleza desse lugar. Estou falando da região de Palm Beaches, que fica justamente entre Miami e Orlando, entre as cidades de Boca Raton e Júpiter. Pare o seu protetor solar, óculos escuros, chapéu, pois estamos prestes a conhecer Palm Beach. Saúde!